Oi, eu sou a Jessica, sou profissional da beleza, sou cabeleireira e maquiadora. Eu participei desse projeto lindo da Ikesaki, peguei 9 cupons na Ikesaki, lá da feira da Beauty Fair, e eu fui sorteada, eu ganhei esse carro, e foi um prêmio de 55 anos da Ikesaki. Eu tô muito feliz, e o recado que eu quero deixar pra vocês é: não desistam do sonho de vocês, confia, confia muito que vocês chegam lá. Obrigada, Ikesaki, obrigada a todos, tchau!